de boa, hein? Gente, pra começar, já não repare na minha voz, porque eu acabei de sair de uma virose e agora eu tô gripada. E como vocês gostaram muito do último vídeo de tutorial de maquiagem que eu fiz usando só batons, agora eu estou fazendo um vídeo que vocês me pediram muito, que é uma maquiagem completa, usando apenas maquiagem que criança pode usar em maquiagem infantil. Ó, eu comprei uns kitzinhos aqui, ó, de maquiagem de criança, peguei bem baratinho, assim, no loja de R$1,99. E, olha, eu não queria dar spoiler pra vocês não, mas o negócio foi difícil. Eu acho que de todos os desafios até hoje, esse foi o mais difícil, mas eu fiz certinho, eu tentei não burlar nada. Opa, queridinho. Eu tentei não burlar nada e fazer certinho, porque eu penso assim, se você vai entrar no desafio, faça direito. Porque tem muita gente aí que já tá, tipo, ai, já estou com a pele feita, tipo, passar sombra colorida no olho, qualquer um passa, né, meu queridinho? Mas o difícil é fazer a pele. Então hoje vocês verão muitas e muitas gambiarras nesse vídeo aqui. Se você gostar, já clica em gostei aqui embaixo do vídeo. Que aí, da mesma forma que eu vi que vocês gostaram no último vídeo do batom e fiz esse aqui, eu vejo que vocês gostaram desse aqui e faça o próximo vídeo usando alguma coisa diferente no rosto. Se você é nova por aqui, se inscreve no canal, seja muito bem-vindo à família. E também compartilha esse vídeo aqui com todo mundo. Não deixe de comentar aqui embaixo desafios de maquiagem que vocês querem que eu faça nos próximos vídeos. Ok? É isso aí, então vamos pro vídeo. Essas são algumas das maquiagens que eu vou usar hoje. Todas elas eu paguei super baratinho, comprei no 99 perto de casa. E essa paletinha também da Monster High da Fenza, que salvou a minha vida porque era a única coisa que prestava no meu kit. Esses pincelzinhos horrorosos. E algumas coisinhas mais. E como pele de criança não vai base, eu estou usando um BB Cream. BB Cream da L'Oreal, que por mais que seja o mais claro de todos, ainda ficou meio escuro. Não meio escuro, ele ficou muito amarelo. Mas beleza, fazer o quê? Só tem ele mesmo, então vamos lá, vamos espalhar. A primeira cobertura dele não ficou tão boa quanto eu esperava, então eu passei, espalhei tudo e passei uma segunda camada. Aí deu uma melhorada na cobertura, só que não ficou mate, ficou meio brilhoso e eu fiquei tão amarela e fiquei tão estranho. Ai, meu Deus. Agora pra dar uma hidratada na boca, eu vou passar esse glossinho, coisinha mais linda na boca. Só que tem um porém, né? Em vez de ele ficar cor de rosa, ele ficou branco. Branco, branco. Ai, que coisa feia, meu Deus do céu. Por que faz um negócio desse pra criança? Sacanagem. E aí, como se já não bastasse, olha só a pigmentação da paletinha que eu comprei. Praticamente zero. Eu realmente não contava com essa. Ai... Olha aqui, eu achei uma mini Maísa. Pois é, voltando. Então, eu não contava que as coisas iam ser desse jeito. Eu vi um monte de vídeos das pessoas e pra elas parecia tão mais fácil. Ah, o que, que eu faço? Vou recorrer ao celular, porque eu tô botando fé no celular. E olha só, até que ele tem uma pigmentação da hora, hein? Ó, ó. O único problema é que com esses pincelzinhos que eu tô usando aí, fica um pouquinho difícil de esfumar. Vou usar o único pincel grande e gordo que eu tenho, que é o que seria pra base, pra pó. Sabe Deus pra que, que serve esse pincel aí. Agora eu vou ficar umas 3 horas tentando esfumar o negócio, porque não, não vai. Ai, meu Deus, não vai, não vai. Vou tentar dar uma misturada com a cor mais clara que tem embaixo e vou continuar tentando esfumar, né? Porque a gente é guerreiro, a gente não desiste nunca e tá, desisto, desisto. Não quero mais saber. Bom, já que esfumar no método convencional não deu certo, vou tentar fazer um degradê. Então vou pegar esse blush rosa que tem ali e vou tentar criar uma camada em cima desse marrom pra ver se dá uma disfarçada e não fica tão marcado o olho assim, não. É, até que ficou razoável, mas eu realmente estou sentindo muita falta de um corretivo ou alguma coisa que sirva de base pra minha sombra. Agora eu vou colocar um marrom um pouquinho mais escuro na lateral pra dar um chance e a maquiagem ficar mais elaboradinha, ficar mais bonitinho. Aproveito também esse pincelzinho que eu achei maravilhoso de todos os que eu usei hoje, é o melhor de todos, e dou uma esfumadinha, uma marcadinha no côncavo. Vou pegar um azul bem lindo que tinha na minha paleta da Fenza e vou colocar aqui, ó, no olhinho pra dar uma cor. Eu já fiz uma resenha dessa paleta lá no blog e ela realmente é muito pigmentada. Só que ali faltou alguma coisa que aderisse à sombra, já que ela é 3D, então não ficou tão bom assim também. Olha, até que eu consegui deixar legal, né? Tá bacana, tá legalzinho. Vou colocar um douradinho no canto interno do olho pra dar um calor pra sombra não ficar tão fria assim e ficar mais bonitinho. Faço um degradezinho e pego um outro douradinho um pouquinho mais claro e coloco bem naquele vãozinho do olho. Agora eu vou pegar um pincel, que ele é tão pequeno, mas tão pequeno, que nem minha câmera quis focar nele, e vou tentar marcar a minha sobrancelha. Estou usando também o marrom do telefone. Viva o marrom do telefone! Como o pincel é muito mole, ele não tava conseguindo entrar na selva da minha sobrancelha, eu tive que pegar o outro pincelzinho mesmo, e olha só, até que funcionou, hein? Esse pincelzinho duro que chegava a doer, conseguiu marcar até que legal a minha sobrancelha. Claro que faltou ali um corretivo também, porque corretivo é vida, e eu descobri que eu realmente não consigo viver sem corretivo, e eu não consegui dar uma marcada legal assim na sobrancelha, mas está aceitável, não tá? E agora vamos fazer um contorno, né, pra não deixar o rosto tão redondo. Vou recorrer ao único marrom que eu tenho, que é o do telefone, só que ele é um pouco escuro, então... Tá...
tá bom, ele é realmente muito escuro, vamos tentar dar uma esfumada. E ele não esfuma, o que que eu faço? Vou pegar o blush e vou tentar esfumar ali, né? Fazer umas orações. Vamos lá, meninas, esfrega esse negócio, vamos fazer ele ficar esfumado. É, depois de meia hora, esfregando, igual fosse uma roupa que eu estivesse lavando, eu consegui dar uma esfumada, só que ficou um bronzer meio cor-de-rosa. E aí, como eu já tinha limpado com papel aquela parte de baixo do meu olho, eu vou passar de novo o BB Cream. Só que eu realmente senti falta de algo que clareasse meus olhos, que fizesse um negócio legal. Então eu vou pegar maisena, que não é maquiagem de adulto. E eu tenho esperança que ela dê uma clareada, uma esbranquiçada nessa parte de baixo do meu olho. Vou fazer um tal de um baked aqui embaixo. Bem forte, mas taca-lhe a maisena na cara. E aí eu deixo ela aí até terminar a maquiagem. Então essa parte aí, ela pode ficar um pouquinho mais clara na hora que eu retirar. É o que esperamos, certo? Vamos voltar para o marrom do telefone e vamos marcar, dar uma afinada no nariz ali, ó. Ai, meu Deus, não tenho nem comentários pra falar sobre essa maquiagem. O que me deixa feliz é que tá indo, a maquiagem está andando, né, como vocês podem ver. Ela poderia estar um pouquinho melhor, mas ela está indo, né? Vamos marcar aqui essa parte do centro pra não ficar tão escuro, porque eu achei que realmente essa cor pra marcar é muito escuro, escuro demais. Passar uma sombrinha embaixo do olho pra dar um tchan. E o meu pincelzinho minúsculo de novo, dar uma babada nele, né? E passar na sombra preta pra criar um delineador. Nada mal, pelo menos nessa primeira parte. Depois ele dá uma apagada ali e começa a sair do lugar, mas nada mal. Como o pincel é muito mole e eu não tava conseguindo fazer um gatinho no final, eu dei uma engrossada ali e resolvi esfumar e fazer um toque mais de preto, assim, pra deixar o olho um pouquinho mais marcante. Achei um pincelzinho pequenininho, mas macio, que deu pra dar uma esfumada legal ali. Gostei do efeito, achei que ficou bem legal, por incrível que pareça. E agora o batom. Olha só o tipo de batom que eles vendem pras crianças, não tem pigmentação nenhuma, que absurdo o negócio desse. Achei esse batom aí, ó, que é da China, que ele tem o formato de um vinho. É um batom líquido, não é um batom bem adulto, assim, eu achei que valeu, então vamos passar na boca. E realmente ele me surpreendeu, olha só, tem uma cor bem viva. É claro que as crianças que são crianças não vão sair com uma boca bem vermelha de casa, mas, né, foi melhor que aquelas coisinhas que veio no kit. Ah, tô começando a gostar dessa maquiagem. Vou pegar uma máscara bem, bem baratinha, assim, que se eu tivesse uma filha, eu daria para minha filha, assim, porque ela não engrossa muito bem os cílios. Passo nos cílios superiores e também nos cílios inferiores. Olha, agora até que eu tô começando a gostar, tô achando boa a maquiagem, tô me achando, olha aí, olha a cara de quem tá se achando. Tira a maisena, eu vejo que realmente deu um pouquinho certo, vocês podem ver que deu uma clareada a parte que estava com maisena, da parte que não estava. Era bem o que eu esperava, então eu fiquei bem satisfeita. Um beijo, tchau!